Oi, pessoal, boa tarde, tudo bem? Pessoal, hoje nós vamos fazer a higienização no chiqueiro dos porcos. Além da gente fazer todo dia a gente lavar o chiqueiro, esse processo aqui a gente faz uma vez por semana para higienizar o chiqueiro. Eu vou mostrar direitinho para vocês agora. Vamos lá comigo. Vai pôr comida? Aí nós põe a comida depois, né? Põe um pouquinho só hoje. Ah. Põe só. Como eu falei para vocês, hoje o chiqueiro já foi limpo. Mas agora nós vamos higienizar ele. Que é o procedimento que eu falei que a gente faz uma vez por semana, tá? Olha, pessoal, nós lavamos chiqueiro de porco, gente, duas vezes ao dia. A gente lava de manhã e à tarde. E esse procedimento que a gente vai fazer aqui agora, que é de higienização, a gente faz uma vez por semana, tá? Olha como eles adoram aqui banhar, não? Tá vendo? O chiqueiro tá limpinho, vocês estão vendo, tá limpinho, mas é só para higienizar mesmo. As bactérias que estão por aqui, pulga, né, que é o bichinho preto, que é o bicho de pé que chama. Aquilo ali elimina tudo, gente. Eles ficam bem tranquilos. Eu tenho um baldinho, gente, balde da França. Ela nem viu, gente, que eu peguei o balde dela, viu agora. Esse então, balde aqui são 10 litros, tá? Então eu vou encher esse balde de água. Água com sabão, sabão caseiro, que foi a Fran que fez também, ó. A Fran é demais. E ele espuma, viu, gente? Tá aí, olha ó. Ótimo sabão. Aí você vê, eu comprei esse produto aqui, gente, ele é 1 ml para cada litro de água. Então aqui, como são 10, né? Vai ser 10 ml. Eu vou ter que colocar aqui. E ele já vem com um marcadorzinho aqui, gente, ó. Tá vendo aqui, ó? Se for 10, 10, 20, 30 ml. Tá vendo? Isso aqui é muito bom, gente. Pra quem cria porco, quem né, cria amor? Porco. Até que é o chiqueiro de galinha mesmo, se quiser higienizar, pode higienizar com ele. Se quiser ter bicho saudável, tem que desinfectar. Tem. Até... Aí, ó. Comeu aqui. Comeu um balde, tá vendo? 10 ml, ó. É pouquinho, gente, o produto, é quase nada. Mas é muito eficiente para limpeza isso aqui, ó. O produto, gente, que é um produto que não vai interferir em nada na saúde dos animais, viu? Não faz mal nenhum. Ele é próprio. É próprio para isso. Deixa eu segurar. O produto que eu fiz aqui, gente, de 10 litros, eu tenho que estar por 3 chiqueiros. Pessoal, agora nós vamos passar para o outro chiqueiro de porco lá, para a gente higienizar o outro. E vai deixar o produto agir nesse aqui um pouco. Ficar aí uns 10 minutinhos. Aí a gente vai retirar o produto com a água limpa. Vamos passar lá para o outro chiqueiro. Eu jogo a água primeiro para poder dar banho. Pessoal, estou eu de volta.
A gente dá banho nos porcos, gente, porque aqui é muito quente. Como a Fran fala, é 600 graus, muito quente mesmo. E então a gente dá um banho neles todo dia. 2 horas, 3 horas da tarde, tem que dar um banho neles. Joga o produto, a ração que você põe no coxo. Muita gente no outro vídeo da ração suína, a outra, o pessoal me perguntou por que eu não molhava a ração. Gente, a ração não pode molhar. Porque se você colocar a ração no coxo molhada e o porco deixar comer e deixar um pouco de ração, então ela vai passar por um processo de fermentação. Então, e ela fermentando vai adoecer os porcos. Entendeu? É por isso que eu não molho a ração. De nada, nenhum animal. Porque a gente não sabe. Tá filmando? Uhum. A gente não sabe também se a quantidade certinha que ele come por dia. Um dia ele come mais, outro dia ele come menos. Aí vai que você põe no coxo e ela fica de um dia pro outro. Aí já era, gente. É doença da peste. Pronto, agora nós vamos passar para o outro. Pessoal, agora nós vamos passar aqui para o chiqueiro dos leitõezinhos, lembra? Lembra da nossa porca que pariu? E aí escapou, morreu... 3 e ficou 3. Olha só eles aí, o tanto que estão grandinhos já. Tá uma... Tá enorme, eu vou lá filmar. Eu vou tocar isso pra cá. Pra vocês olharem. Vai, vai. Olha, gente, o tamanho que já tá. Come dia e noite também. E aqui a gente sempre teve um problema muito grande, gente, com porca parede. E a gente descobriu há pouco tempo que a gente estava fazendo as coisas erradas. A gente chamou um veterinário aqui e ele falou que a porca não é boa ela parir no cimento. Porque os leitãozinhos, na hora que nasce, você tem que ter uma maternidade assim para, por exemplo, ficar numa chão, temperatura. Né, isso. Inclusive os porcos que ficam nesse chiqueiro, ele não produz ferro, gente. A gente tem que fazer um ferrodex nele. Porque quando é naturalmente que a porca pare no mato, então a terra já faz isso, já produz o ferro para ele. E aqui dentro você tem que fazer 3 doses de ferro, de ferrodex. Tem moleza não, gente. Tem que botar a mão na massa mesmo. Trabalhar. Agora nós vamos voltar lá pro primeiro chiqueiro que a gente higienizou, tá? Vai jogar água agora ali. Estamos aqui já no primeiro que a gente higienizou. Deixou o produto agir. E agora nós vamos só tirar a água. Jogar água para limpar. Pessoal, a minha sogra, a mãe da Fran, ela fala que nunca viu um chiqueiro de porco limpo igual o meu aqui, o meu e da Fran. Pode até dormir dentro se quiser. Mas a gente lava mesmo, limpeza é essencial, não tem. Pra vocês, eu tanto que eles estão usadinhos os porcos aí com gorro. Pessoal, também teve naquele vídeo dos porcos lá da ração do porco, alguém me falou que não podia fazer isso aqui, ó. Coloca água direto assim no coxo para os porcos. Tinha que fazer, porque tem aquele produto. Ah, eu não lembro, deixa pra lá. Eu sei que falou que desse jeito aqui não funciona. A gente põe no coxo, gente. Eles deixam, só que essa água aqui ela é trocada 3-4 vezes ao dia. Todo dia a gente faz isso. A gente não deixa a água parada, né? Não deixa muito tempo. A água aqui é trocada 4 vezes por dia. Então é por isso que eu preciso colocar assim. Eu esqueci o nome dos...
um biquinho, que os porcos chegam e ficam bicando ali. Nipes. Nipes, parece que é nipo, mano. Nipes. É. Mas aqui não tem nem como colocar, gente, porque aqui é de madeira. Mas nós vamos fazer uma, como diz o meu amigo Vargas, uma pocilga aqui, 5 estrelas. Mandar um abraço, amor, pro Vaguinho, que ele nos assiste. Vaguinho, um abraço aí, meu amigo. Nós vamos fazer um chiqueiro igual o dele. Vamos, nós estamos te copiando aqui. Vaguinho, uma pocilga. Eu gostei desse nome, pocilga. Olha lá, gente, eles entram dentro, a gente banha e eles bebem água e depois a gente troca de novo. É desse jeito. Bem, essa toquinha aqui, gente, não, ela não deu conta de dar cria. É, a gente teve que chamar um veterinário, teve que fazer uma cesariana nela, gente. Não foi eu que fiz, eu já vou logo avisando com o veterinário. E os leitãozinhos dela já nasceram todos mortos, porque devido a faltou oxigênio, alguma coisa, eles morrem, né? Ela não conseguiu para isso. A pequena, a Fran vai mostrar para vocês aí onde foi a cirurgia. Olha lá na barriga dela. É um forte monstro, né? Gente, o pessoal também, tem gente que não dá muito importância, né? Mas o porco tem muito verme. Então, ele fica até ruim para comer quando ele tá com muito verme. É bom você dar um vermífugo nos porcos também, de vez em quando. Aplicar um ADE, que é uma vitamina. Então, olha aí os porcos nossos, tudo brilhando. Mas aqui é tudo meio de carinho. Tudo, a ração, já vem, eu já coloco o remédio, que é um pozinho, que é o remédio para verme. E a DE eu faço injetado nos porcos aqui. É uma vitamina para estimular ele para comer bem. Aí tem gente que coloca, ah, meu porco não está engordando, não tá... Mas você não vacina os porcos. Não tá... Primeiro, o porco tem que ser... Tem umas 3 vacinas, gente, de porco. Tem gente que não dá nenhuma. Depois eu vou fazer um vídeo mostrando as vacinas. As vacinas essenciais, tá? Para você ter porco saudável. Pessoal, chiqueiro limpinho agora no string, olha só. Todo limpinho. Agora nós vamos alimentar os porcos. Primeiro nós vamos aqui pelos os leitões, gente, pequenininho. Vocês estão vendo aí, ó? São 3 leitões. Eles comem na faixa de 750 gramas dia. Mas é o dia, gente. Eu ponho um em pouquinho, uma vasilhinha dessa aqui, que é umas 250 gramas. De manhã eu ponho 2 e à tardinha só 1. Tá vendo aqui? Lembrando, gente, que essa ração aqui, ó, foi eu que fiz a ração. Tem ela lá no meu canal, lá. Vai lá e dá uma conferidinha. Essa aqui, pessoal, já é uma porca maior, vocês estão vendo? Então ela come 1 quilo de ração um dia. À noite eu ponho 2 dessa de manhã e 2 à tarde. Às vezes, se sobrar no coxo à tarde, eu não venho e não coloco à tarde. Se tiver um pouquinho no coxo, eu já não coloco à tarde. É para eles conseguirem pra comer todo, para não ficar... Se você deixar a ração no coxo, gente, o que vai acontecer? Os ratos, vai virar uma praga aqui de rato. Eu não gosto que deixe no coxo. Eu coloco o que eles comem. Aí eu coloco 2 de manhã. Agora são esses aqui, gente. Olha o tamanho desse porco. Esse tá pira mesmo. Olha, esse porco grande aqui, gente, ele come 2 vasilhas de manhã e 2 de tarde. Então, ele é 1 quilo de ração todo dia. E essa porquinha aqui também, ela come que só. Essa porquinha aqui que é da cirurgia. Mostra lá, Fran, cirurgia lá. E ela não vira, mas tá dando pra ver lá. Então para esses aqui, gente, é 2, ó.
Pega lá o raminho. Pessoal, tudo certinho. E nós vamos encerrar o vídeo agora. Se você gostou desse vídeo, dê um joinha, curta e compartilha, tá? Fiquem na paz de Deus. E até a próxima. E o meu balde, pega lá que senão... Ah, o balde da Fran. O porco quebra tudo, gente, aqui. Ela se uma desses baldes, gente, mais do que eu. É.